الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم قال رب فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Estimados irmãos, estes dois versículos que acabei de recitar estão registados no Surat al-Hijr. Na verdade, estes dois versículos realçam aquilo que foi a sentença pronunciada pelo Shaitan quando se rebelou contra a ordem de Allah de se prostrar diante de Adam alayhi salam e como consequência foi expulso da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala e foi amaldiçoado. Então ele declarou a sua guerra contra a raça humana desde aquele dia. E numa dessas suas declarações, de acordo com estes dois versículos do Surat al-Hijr, o Shaitan diz, Qala Rabb, ele disse, ó Senhor meu, Fabima aghwaitani, por me teres afastado, ou por me teres colocado no erro, la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in. O Shaitan prometeu aqui neste versículo duas coisas. A primeira coisa é at-tazyin, la uzayyinanna lahum. A segunda coisa é al-ghiwaya, wala ughwiyannahum. Então, o que nós queremos abordar hoje, estimados irmãos, é exatamente o conceito destes dois termos, tazyin e riwaya. O que é tazyin? Tazyin é uma palavra que deriva do termo zina. E zina é tudo aquilo que é bonito, aparentemente. Quando o Shaitan diz la uzayyinanna lahum, ele está a dizer que vou-lhes abrilhantar. O que é que o Shaitan vem abrilhantar? Tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu ao ser humano, o Shaitan vai apresentar isso aos olhos do ser humano como a coisa mais perfeita, a coisa que o próprio ser humano deve se esforçar muito para alcançar. O Shaitan está a prometer fazer isto. Aquilo que Allah proibiu, o ser humano vai achar como a coisa mais agradável. E desde esse dia até hoje, o Shaitan não cessou de fazer isso. A segunda coisa é al-riwaya. Wala ughwiyannahum ajma'in. Al-riwaya. Riwaya o que é? Riwaya é seguir o caminho do erro, o caminho perverso, o caminho do pecado. E o que é que o Shaitan está aqui a prometer? O Shaitan está a prometer que, além de lhes tornar bonito tudo aquilo que é nocivo e pecaminoso, eu vou-lhes abrir os caminhos perversos, os caminhos do mal.
Isto é, o ser humano pode não ser capaz de conhecer o mal, mas o Shaitan facilita o caminho para esse mal. Talvez seja por isso que hoje é muito fácil seguir o mal, sempre tens adeptos, sempre tens encorajadores, sempre tens conselheiros para o caminho do mal. Mas no caminho do bem ninguém te aconselha. São estas duas coisas que o Shaitan prometeu fazer. Naturalmente, o Shaitan não tem a capacidade de desorientar todas as criaturas de Allah. Ele próprio estava ciente disso. Por isso mesmo ele diz: Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Excepto, salvo os teus servos, os sinceros para contigo. Daí que a pessoa, quanto mais se aproxima a Allah, mais se afasta do Shaitan. E quanto mais estiver longe de Allah, mais perto do Shaitan estará. Agora, o Shaitan, depois de prometer estas duas coisas, vamos ver qual foi o seu plano. Como é que ele vai operacionalizar esse plano? Como é que vai cumprir? Porque aqui estamos a falar em termos teóricos, mas em termos de execução desse plano, o que é que o Shaitan vai fazer? Então, Surat al-A'raf nos revela o plano prático do Shaitan. E ele diz: ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ. Eu estarei à frente deles. وَمِنْ خَلْفِهِمْ. Também estarei à sua trás. وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ. Estarei do seu lado direito. وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. E do seu lado esquerdo. O que é que o Shaitan está a dizer? Ele estará à nossa frente, estará atrás, está do lado direito, está do lado esquerdo. Isto é, o Shaitan participa conosco todos os detalhes da nossa vida. Ele tem o dossiê de cada um. Mais do que isso, estimados irmãos, eu pessoalmente jamais vi uma criatura tão dedicada, tão conhecedora de artimanhas para desviar, com uma longa experiência nas artimanhas para desviar, uma criatura que conhece perfeitamente, até ao mínimo dos detalhes, os seus alvos. Uma criatura que tem a capacidade de sofisticar as suas artimanhas e as armas que usa para desviar o ser humano, que tem essa capacidade de sofisticar de modo a acompanhar a evolução das próprias vítimas. Nunca vi uma criatura com esta enorme capacidade mais do que o Shaitan. Às vezes, penso assim, que Allah nos perdoe, peço imensas desculpas, isto não é nenhuma coisa pejorativa, mas hoje nós muçulmanos de hoje, principalmente aqueles que deram a sua vida para trabalhar em prol deste dini, eu acho que precisam de aprender com o Shaitan métodos de da'wah. E vou explicar porquê. O Shaitan evolui. O Shaitan não parou no tempo. O Shaitan ultrapassa o tempo. Ele não usa o mesmo método para duas, três pessoas. Conhece para cada pessoa qual é o caminho mais fácil de lhe colocar na perdição. Como é que nós sabemos que o Shaitan evolui? É só olhar para o próprio mal que nos afeta hoje, a evolução do mal e a sofisticação do mal. Agora, nós que defendemos o bem, defendemos a verdade, defendemos o Corão e o Sunnah, não usamos esses métodos. Queremos, em pleno século XXI, usar métodos arcaicos. Como é que esse dama vai chegar às pessoas? Como? Então, nós precisamos aprender esta habilidade de percebermos o nosso alvo do da'wah, conhecermos o conteúdo desse da'wah,
O Shaitan não conhece o conteúdo do seu programa. Nós também deveríamos conhecer o conteúdo do Islam. O que é que nós vamos transmitir às pessoas? Às vezes, nós próprios que divulgamos, ignoramos aquilo que nós queremos transmitir. Nós estamos certos. Então, estimados irmãos, o Shaitan é uma criatura incrível. Vejam só para dar um exemplo. Antigamente, toda a gente sabia que aquela bebida que embriaga e altera a capacidade racional chama-se bebida alcoólica. É álcool. Hoje também chamam assim? Não. O Shaitan evoluiu. Incitou os seus prosélitos a darem nomes aliciantes. Os árabes chamam bebida alcoólica por mashrubatun ruhiyya, bebidas espirituais. Já viram, Shaitan, como evolui as suas técnicas? Já não é álcool, são bebidas espirituais. E nós aqui começamos já a evoluir também nos nomes. Já não é bebida alcoólica, não. Bebida social, paradise, raiz, por aí em diante. Estimados irmãos, estou a trazer este exemplo porque está a acontecer uma coisa muito triste nas famílias muçulmanas. Contou-me um irmão. Havia um casamento. Então procuraram por uma senhora que sabe fazer bolos para casamento. Foram ter com ela e perguntaram: olha, queremos um bolo de casamento. Quanto é? Ela disse: em quanto tempo pode confeccionar? Em pouco tempo, em tempo recorde. Tá bom. Agora, nós estamos a pedir uma coisa. Vejam, esses irmãos são muçulmanos, foram pedir uma senhora muçulmana que faz isso, encomendas. Tá bom. Minha senhora, neste bolo não pode conter nada de álcool. E ela diz que não, não concordo, porque este bolo tem que levar um pouco de álcool. Por quê? Para conservar, para ficar durante um ano, pode-se guardar, para quando o casal for a comemorar um ano de casamento, comer o mesmo bolo. Eles disseram: nós somos muçulmanos, não queremos. Ela disse que eu também sou muçulmana, também não aceito. Ou vou fazer assim como eu tenho feito, de acordo com a minha receita, naturalmente receita do Shaitan que deu a senhora. Ou então vão procurar por uma outra senhora. E digo-vos, estimados irmãos, o Allah não fez o bolo. 90% das comidas que são encomendadas para os casamentos levam álcool. Antigamente as nossas avós cozinhavam em casa. Hoje tudo é fast food. Só vamos pagar porque dá trabalho preparar tudo aquilo. Mas o que nós vamos lá encomendar, entrou álcool. E vamos dar isto a muitos muçulmanos para comer. E os muçulmanos sabem disso perfeitamente. Mas fazem. Por quê? Porque o Shaitan é mais forte. O Shaitan é mais forte, garante o lucro. O Shaitan é mais forte porque essas famílias querem aparecer como famílias da socialite, não querem se desprender. Quer dizer, aqui deste lado são muçulmanos, mas o modo de viver é um modo ocidental. Já viram como é que o Shaitan brinca conosco? Eles não te dão álcool para beber e sabem que você não vai beber. Mas o Shaitan cria uma artimanha de que esta receita, se não entrar álcool, não vai sair bem. Estamos a falar de famílias muçulmanas que fazem isso. São nossas famílias, essas pessoas que metem álcool nos bolos, biscoitos, por aí em diante, não são extraterrestres que caíram do céu. São nossas mães, são nossas tias, são nossas primas, são nossas irmãs, são nossas filhas. Isso acontece dentro das nossas casas. Qual é o nosso papel? Hoje é perigoso você ser convidado a um casamento e assistir. Você não sabe o que é que está ali na mesa, como é que foi confeccionado. O que interessa é mais lucro só. Por isso eu disse que, olha, o Shaitan evolui nas suas técnicas de desviar os seres humanos. Ele evolui.
Estimados irmãos, voltamos para o versículo 39 e 40 do Surat al-Hijr. لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ. Na terra eu vou abrilhantar tudo aquilo que é pecado. Eles vão ver como a coisa mais sofisticada, mais bela. E os seres humanos vão seguir isso. E hoje nós estamos a seguir. Nas nossas famílias muçulmanas, há uma coisa, há uma tradição, uma herança tradicional que as famílias herdaram e deram o nome do Islã. Quer dizer, umas pinceladas do Islã. Do Islã não tem absolutamente nada. E é esse Islã que nos guia até hoje. Por que é que estou a dizer isto, estimados irmãos? É fácil você encontrar um não muçulmano que você convida e ele respeita a tua religião do que um muçulmano que negligencia a sua própria religião. Vamos lá vasculhar dentro das nossas famílias. Vais encontrar pelotões de seres humanos que todos os dias dizem que são muçulmanos, mas não têm salat. Não fazem salat. Nas nossas casas não há ambiente islâmico. As pessoas não lêem. Quando há palestras na mesquita, não aparecem. A vida dentro dessas famílias é só novelas, fofocas, por aí em diante. Talvez só o chefe da família que faz salat. Ele e a esposa fazem salat. Os filhos estão completamente desligados. O ambiente deles é completamente diferente. É a maneira de vestir. O respeito islâmico já não há nessas casas. E são nossas casas, estimados irmãos. Quando alguém lúcido dentro das nossas casas, é o pai, é o avô, diz: olha, meus netos, meus filhos, esse caminho está errado. O caminho certo é este, o caminho do Islã. Vamos à mesquita. Quando ele fala, o que é que ele recebe como resposta? Diz: olha, pai ou avô, o senhor tem razão de falar assim. Até no seu tempo foi pior que nós. Mas agora, como já atingiu essa idade, é por isso que está mais para o Akhira, então está a nos falar do Akhira. O seu tempo já passou. Deixa-nos curtir. Nós ainda somos jovens. Precisamos de fazer cortes de lagarto. Precisamos de vestir brincos. Precisamos de trançar cabelos. Precisamos de pôr calças que começam dos joelhos e por aí em diante. Resultado: você encontra nas famílias muçulmanas, muçulmanos, sim, aparentemente, mas são todos lagartos. Vejam só o Shaitan como brinca. Ele incomoda-se com quem alerta os outros e adverte sobre os perigos desse tipo de comportamento. Uma vez, enquanto denunciávamos esses chamados cortes de lagarto, o que as pessoas fazem? Em vez de receber, ouvir dizer, mashallah, pelo menos fui alertado, afinal a consequência é esta. Então, a partir de hoje, vou deixar. Não fazem isso. Fazer tauba, não é com eles. O que eles fazem? Mandam uma mensagem para o próprio Sheikh que advertiu aquilo. Ainda com imagens de cortes de lagarto. Como quem diz com ele, está a ver? Está a ver, você está a falar dessas coisas. Você que está perdido. Estimados irmãos, para onde é que nós estamos a caminhar? Para onde é que nós vamos? Se o Islã fosse isto que estamos a ver hoje, estimados irmãos, acham que o Nabi alaihi salatu wassalam e seus companheiros iam sacrificar suas vidas para defender um Islã desta maneira? Seria mais vantajoso que ficassem a descansar. Agora, sofreram tanto, passaram por humilhações, fizeram tantos sacrifícios para defender o dini de Allah. E nós vamos reduzir esse dini de Allah numa brincadeira como estas que nós estamos a viver hoje e chamamos de Islã. Eu acho que todos nós precisamos rever o nosso La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Precisamos rever isso.
Hoje estamos aqui a brincar na face da terra. Todos os dias estamos a acompanhar irmãos para o cemitério. E sempre pensamos que aqueles eram a última remessa que foi e que ninguém mais irá. Nós estamos salvos. Mas nunca ninguém já voltou. Só nós é que estamos a ir. Logo que você é depositado no cabre, não leva tempo. Ali define-se o seu lugar. E depois não há volta, não há regresso. Estimados irmãos, os muçulmanos de Moçambique, todos nós, precisamos rever a nossa posição perante este dini. Ou estamos a brincar, vamos definir o jogo. Ou estamos a brincar, ou tomamos a sério. Islam não é uma maquiagem, estimados irmãos. Islam não é uma transmissão genética. Islam não é bilhete de identidade. Islam é convicção e uma prática firmada nessa convicção. A cada dia que passa, o muçulmano deve evoluir nos seus conhecimentos sobre o Islam. Na sua prática deste din, deve sentir que está a evoluir, está a aprender. Nós ainda continuamos com coisas arcaicas. É preciso disseminar isso. É preciso revitalizar as nossas madraças. Estas madraças devem produzir crentes. Não é só pessoas que decoram. Crianças que só decoram. A criança, quando vai à madraça, nós devemos sentir que esta criança realmente está na madraça pelo seu comportamento em casa. O que é que adianta a nossa criança? Damos de boa, que o fiel vai à madraça, mashallah, memoriza o Coran e todo, depois quando chega a casa já não tem nada de Islam. Qual é a vida? Game, novelas, não sei o que, não tem nada. Depois vai, quando atinge a idade da adolescência, já se desliga do din. Não pode, não está certo. Cada pai deve ser fiscalizador dos seus filhos. Saber com quem brincam, como é que estão a ser educados, quais são as suas preocupações. É preciso. Esta situação está demais. Nós não podemos continuar assim. Vejam só no dia do Eid. Dia do Eid. É triste você ver muçulmanos não conseguem respeitar o seu dia. Não conseguem libertar seus trabalhadores para irem passar o Eid dignamente com suas famílias. Dizem que ele vai, faz salat, põe salat e vem aqui, temos que trabalhar. Você pergunta, mas vai, qual é o problema? Temos que aproveitar, o tempo é este, com esta crise temos que trabalhar, não há tempo. Não fizemos salat? Já fizemos, agora há momento, vamos. Mas dia 25 de dezembro vai fechar a loja, vai fechar a empresa. 25 de dezembro ele vai fazer isso. 31 de dezembro até 1 de janeiro, aliás, até a primeira semana de janeiro, vai fechar. Quer dizer, não tem medo de perder lucros nesses momentos? Não. Mas dia do Eid, dia de família, em que você tem que estender essa alegria, deixar seus trabalhadores também poderem festejar com a família, 3 dias, Ayyam al-Tashriq, dias para Qurban e por aí em diante, só diz que não tenho medo. O nosso Eid só terminou ali, salat, acabou, cada um, parece que não há Eid. Parece que não há. Então, estimados irmãos, isto é muito triste, o que nós estamos a ver e o que estamos a viver é muito, mas muito triste. Que Allah subhanahu wa ta'ala tenha misericórdia de nós. Que Allah subhanahu wa ta'ala encha os nossos corações de iman e vontade para seguir esse iman. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.